comecemos saudando Nossa Senhora. O seu sim, a sua aceitação trouxe para nós a salvação, salvação que queremos acolher também nesta Eucaristia. O anjo do Senhor anunciou a Maria, e ela concebeu do Espírito Santo. Eis aqui a serva do Senhor. Faça-se em mim segundo a vossa palavra. E o Verbo se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Oremos. Infundi, Senhor, vos rogamos, a vossa graça em nossos corações, para que nós, que conhecemos pela anunciação do anjo a encarnação de Jesus Cristo, vosso Filho, por sua paixão e morte de cruz, cheguemos à glória da ressurreição. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Queridos irmãos, queridas irmãs, presentes aqui na Basílica Histórica, e queridos irmãos e irmãs que se unem também a nós aqui nesta mesma tão querida Basílica, ao redor do mesmo altar da Palavra e da Eucaristia. Que todos nós nos sintamos profundamente e alegremente acolhidos por Nossa Senhora. Certamente é o que mais alegria dá para ela, nos ver aqui querendo, aqui no, na Basílica, como através dos meios de comunicação, acolher o fruto da missão dela, que é trazer Jesus, o nosso Deus encarnado, para dentro da vida de cada um e cada uma de nós. Nesta Eucaristia, nós queremos, de modo especial, são intenções deixadas aqui na nossa Secretaria de Pastoral, rezar pelas intenções que foram apresentadas no dia de hoje, que temos aqui também neste cálice diante do altar. E queremos agradecer aniversário de casamento de nossos irmãos Lauro Dias Júnior e Augusta Virgínio Dias. Agradecer também o aniversário natalício de América Martins da Silva, Efigênia Bueno de Matos, também do nosso confrade Padre Américo Dalbelo Filho. Agradecer também aniversário de ordenação sacerdotal do nosso também confrade Padre Carlos Vitor Pinheiro da Cruz. E registramos também a presença aqui entre nós da Romaria de Fortaleza, Ceará, e de Botucatu, aqui do estado de São Paulo. Vamos manifestar alegria que Nossa Senhora certamente vive por nos ter aqui na sua casa e também pelos meios de comunicação aqui presentes, e alegria também de nos acolhermos. Somos a mesma família porque temos uma única mãe, um único pai. Então vamos manifestar a alegria de Nossa Senhora e a alegria também de nos acolhermos com uma salva de palmas. E com o nosso canto, nós iniciamos a nossa Eucaristia. Número 2 do nosso folheto. Senhor, eis aqui o teu povo que vem implorar teu perdão. É grande o nosso pecado, porém é maior o teu coração.
Então, que Nossa Senhora nos ajude a celebrar sempre e cada vez mais esse amor de Deus maior do que as nossas maiores fragilidades. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Também através de Nossa Senhora, que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Se acabamos de cantar, porque é testemunho que a palavra de Deus nos dá, que o amor dele é infinitamente maior que os nossos pecados, então com muita confiança, mais uma vez, peçamos o seu perdão. Senhor, que nos mandastes perdoar-nos mutuamente antes de nos aproximar do vosso altar. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, que na cruz destes perdão aos pecadores, Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, que confiastes a vossa igreja o ministério da reconciliação, Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Deus, sempre misericordioso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Ó Deus, que amais e restaurais a inocência, orientai para vós os corações dos vossos filhos e filhas, para que, renovados pelo vosso Espírito, sejamos firmes na fé e eficientes nas obras. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura do livro do profeta Jeremias. Isto diz o Senhor: maldito o homem que confia no homem e faz insistir a sua força na carne humana, enquanto o seu coração se afasta do Senhor como os cardos no deserto. Ele não vê chegar a floração, prefere vegetar na secura do ermo, em região salompa e desabitada. Bendito o homem que confia no Senhor, cuja esperança é o Senhor. É como a árvore plantada junto às águas, que estende as raízes em busca de umidade. Por isso, não teme a chegada do calor. Suas folhagens mantêm-se verde, não sofre míngua nem tempo de seca, e nunca deixa de dar frutos. Em tudo é enganador o coração, e isto é incurável. Quem poderá conhecê-lo? Eu sou o Senhor, que percuto o coração e provoco os sentimentos, que dou a cada um conforme o seu proceder e conforme o fruto de suas obras. Palavra do Senhor. Graças a Deus. É
Feliz quem a Deus se confia, é feliz quem a Deus se confia, é feliz quem a Deus se confia, é feliz quem a Deus se confia. É feliz todo aquele que não anda conforme o conselho dos perversos, que não entra no caminho dos malvados, nem junto aos zombadores vai sentar-se, mas encontra seu prazer na lei de Deus, que a medita dia e noite sem cessar. É feliz quem a Deus se confia, é feliz quem a Deus se confia. Eis que ele é semelhante a uma árvore que à beira da torrente está plantada. Ela sempre dá seus frutos a seu tempo, e jamais as suas folhas vão murchar. Eis que tudo o que ele faz, faz prosperar. É feliz quem a Deus se confia, é feliz quem a Deus se confia. Mas bem outra é a sorte dos perversos. Ao contrário, são iguais à palha seca, espalhada e dispersada pelo vento. Pois Deus vigia o caminho dos eleitos, mas a estrada dos malvados leva à morte. É feliz quem a Deus se confia, é feliz quem a Deus se confia. Louvor a vós, ó Cristo, Rei da eterna glória. Louvor a vós, ó Cristo, Rei da eterna glória. Felizes os que observam a palavra do Senhor de reto coração, e que produzem muitos frutos até o fim perseverantes. Louvor a vós, ó Cristo, Rei da eterna glória. Louvor a vós, ó Cristo, Rei da eterna glória. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus aos fariseus: havia um homem rico que se vestia com roupas finas e elegantes e fazia festas esplêndidas todos os dias. Um pobre chamado Lázaro, cheio de feridas, estava no chão à porta do rico. Ele queria matar a fome com as sobras que caíam da mesa do rico. E além disso, vinham os cachorros lamber suas feridas. Quando o pobre morreu, os anjos levaram-no para junto de Abraão. Morreu também o rico e foi enterrado. Na região dos mortos, no meio dos tormentos, o rico levantou os olhos e viu de longe Abraão com Lázaro ao seu lado. Então gritou: Pai Abraão, tem piedade de mim. Manda Lázaro molhar a ponta do dedo para me refrescar a língua, porque sofro muito nestas chamas. Mas Abraão respondeu: Filho, lembra-te de que tu recebeste teus bens durante a vida, e Lázaro, por sua vez, os males. Agora, porém, ele encontra aqui
consolo e tu és atormentado. E além disso, há um grande abismo entre nós. Por mais que alguém desejasse, não poderia passar daqui para junto de vós, nem os daí poderiam atravessar até nós. O rico insistiu: Pai, eu te suplico, manda Lázaro à casa do meu pai, porque eu tenho 5 irmãos. Manda preveni-los para que não venham também eles para este lugar de tormento. Mas Abraão respondeu: Eles têm Moisés e os profetas, que os escutem. O rico insistiu: Não, pai Abraão, mas se um dos mortos for até eles, certamente vão se converter. Mas Abraão lhe disse: Se não escutam a Moisés nem aos profetas, eles não acreditarão, mesmo que alguém ressuscite dos mortos. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Podem sentar-se. Queridos irmãos, queridas irmãs, lá no comecinho da Bíblia, nos primeiros capítulos da Bíblia, nós vemos como que Deus imaginava aqui o nosso mundo, que nós chamamos de paraíso, de Éden. Diz o texto que Deus plantou todo, então não faltou nenhum tipo, todo tipo de árvore, de aspecto bonito, isto é, o que havia de beleza Deus criou. E todo tipo de árvore de gosto, de sabor. Então não faltava nada. O que se imaginasse de sabor, de coisa gostosa, havia nesse paraíso, nesse Éden. Então nós vemos, queridos irmãos e irmãs, Deus sempre desejou para nós o melhor que pudesse existir. O nosso Deus é o Deus da abundância. Não é o que Jesus vai falar a certa altura também no Evangelho? Até fazendo assim uma oposição. O ladrão vem para roubar, matar e destruir. Mas eu vim para que todos tenham vida e vida em abundância. Esse é o desejo de Deus. O que então, queridos irmãos e irmãs, nós vemos, o Jesus apresenta como errado no Evangelho. Jesus fala de um rico que vivia na abundância, diz que se vestia com vestes elegantes e brilhantes, e todos os dias dava festas esplêndidas, banquetes esplêndidos. Até aí, querido irmão, querida irmã, podemos dizer, ele estava exatamente vivendo no paraíso que Deus sonhou. Mas onde que está o problema? Jesus continua dizendo: a porta do rico, perto da mesa dele, havia um pobre. Um pobre que desejava matar a fome com as migalhas que caíssem da mesa do rico. Querido irmão, querida irmã, aí está exatamente aquilo que Deus nunca desejou. Deus desejava abundância para todos. Bom, Jesus continua a apresentação nesse ensinamento que ele queria dizer aos fariseus, mas hoje é para mim e para você. Os dois morreram, Lázaro e o rico. Lázaro foi levado pelos anjos para junto de Abraão, foi levado para o céu. E o rico foi enterrado. E o rico, lá de longe dos céus, mas ele via Lázaro junto de Abraão. Então ele pede para o pai Abraão: Pai Abraão, mande Lázaro molhar a minha ponta do dedo para vir matar a minha sede, porque eu estou morrendo de sede nessas chamas aqui.
E olhe, queridos irmãos e irmãs, a resposta que Abraão, através das palavras de Jesus, ele dá para aquele rico. Entre nós, entre o céu e onde estava o rico, surgiu um grande abismo. Tanto assim que se, por exemplo, se Lázaro quiser passar daqui até onde você está, não consegue. Como alguém do lado seu, você querendo passar para cá, também não tem jeito. O que é esse abismo, querido irmão, querida irmã? É aquela distância que o rico criou entre a mesa dele, entre o luxo das suas vestes e aquela morrer de fome de um irmão ao lado dele. Se Deus sempre desejou abundância na nossa vida, mas já também no Antigo Testamento Deus alerta a nós: cuidado com a abundância, porque a abundância pode fechar o coração de vocês para os seus irmãos e irmãs, principalmente para com os mais necessitados. Então, aquele abismo que aparece depois da morte dos dois é o abismo que havia entre os bens do rico e a miséria, a fome do pobre, que desejava menos com as migalhas do rico saciar a sua fome. Nesse mesmo evangelho de São Lucas, do qual escutamos esse texto de hoje, Jesus vai contar também uma história de um que todos nós somos administradores e administradoras. E a grande lição que Jesus dá para nós é o seguinte: vocês usem do dinheiro, seja pouco, seja muito, os bens que vocês têm, sejam muitos ou sejam poucos, usem do que vocês têm nas mãos para fazer amigos, porque esses amigos um dia vão abrir para vocês as portas da eternidade. Se o rico tivesse feito com os bens dele, amigo Lázaro, tivesse trazido Lázaro para dentro da casa, da mesa dele, tivesse como que estreitado o seu coração com o coração de Lázaro, tivesse tido compaixão, tivesse partilhado os bens com ele, seria Lázaro agora, nas palavras de Jesus, que ia abrir as portas da eternidade para aquele rico. E disso nos fala, queridos irmãos e irmãs, também a primeira leitura, quando Deus, através de Jeremias, vai dizer para nós, por um lado: maldito, está infeliz o ser humano que confia em si mesmo, na carne humana, está nos bens, na riqueza, seja grande ou pequena, e não confia no Senhor. Não quer saber de Deus. Deus não entra aqui, aqui sou eu que mando e acabou. Deus compara através do profeta que esta pessoa, ela é como um espinheiro num lugar seco, que não produz fruto. Claro, produz fruto para ele, mas como o Papa Francisco até fala para nós, né? Nenhum rio vive para si mesmo, nenhuma árvore produz fruto para si mesma. Nós devemos ser uma árvore que produz fruto, mas para o nosso irmão, para a nossa irmã, não para nós mesmos. O rico, então, ele é como que um espinheiro. Até fala que ele vive num lugar desabitado. Quer dizer, é ele que existe e os irmãos que se danem, aquela insensibilidade, aquela cegueira total para com os irmãos e irmãs. E por outro lado, ainda a palavra de Deus através de Jeremias: feliz, bendito o ser humano, o homem ou a mulher, que confia no Senhor, cuja esperança está no Senhor. É comparado a uma árvore plantada junto das águas, nunca perde as folhas, sempre estão verdes, não sente o calor do verão e principalmente sempre está produzindo frutos.
Querido irmão, querida irmã, vamos pedir a Nossa Senhora. Nós queremos, nessa visita que nós estamos fazendo, até gente lá, irmãos nossos, lá de Fortaleza, de Botucatu, de tantos outros lugares, de Pouso Alegre, vamos pedir a Nossa Senhora que nós possamos sair aqui da casa dela, dessa Eucaristia, voltarmos para nossa casa um pouquinho mais transformados e transformadas também por essa palavra de Deus que é tão importante para nós. Que os bens nas nossas mãos, querido irmão, querida irmã, não criem abismos entre nós e os nossos irmãos e irmãs, principalmente necessitados. Mas como ainda mais uma vez, lembrando a palavra de Jesus, vamos aprender essa palavra de Jesus, vamos usar do que nós tivermos, seja pouco ou seja muito, mas de coração aberto, de coração compassivo, de coração sensível aos nossos irmãos e irmãs, como Jesus diz, os amigos e amigas que nós fazemos aqui na terra, com o que nós temos nas mãos, são esses amigos e amigas que vão nos abrir um dia as portas do reino dos céus. Então que Nossa Senhora, que quer ter a todos e cada um de nós lá no reino dos céus com ela, que Nossa Senhora nos dê força para colhermos essa lição que o seu Filho Jesus dá para nós, para que de fato as pessoas por quem nós vivemos aqui na terra sejam aquelas que de fato nos abram e nos acolham um dia as portas dos céus para todos e cada um de nós. Que Nossa Senhora grave essa palavra em nosso coração e nos dê força para irmos transformando essa palavra cada vez mais em atitudes. Amém. Vamos agora transformar também essa palavra de Deus em prece. E a nossa resposta será: Deus de misericórdia, libertai-nos. Livrai-nos do desejo de posse e de poder, de exploração dos irmãos e da ganância que não respeita a vida e a natureza. Deus de misericórdia, libertai-nos. Fazei surgir governantes sérios, honestos e comprometidos com a justiça e a distribuição justa dos bens da pátria. Deus de misericórdia, libertai. Fazei-nos ter os mesmos sentimentos de Cristo, e assim saibamos acolher as pessoas e repartir o que somos e o que temos. Deus de misericórdia, atendei-nos. Ó Deus Todo-Poderoso, impregnados de vosso amor, conservai-nos em vosso caminho e no ensinamento de Cristo, vosso Filho, que convosco vive e reina para sempre. Amém. Momento de nosso ofertório. Certamente que o Pai mais deseja que nós ofertemos a Ele o nosso coração. Quem sabe ainda um pouquinho ainda ganancioso, ambicioso, mas que o Pai quer que seja um coração que partilhe, sobretudo com quem mais necessita. Então vamos ofertar ao Pai do Céu, sobretudo a nossa vida, o nosso coração. Querendo também, faça sua oferta nos cofres que nós temos aqui no corpo de nossa igreja, ajudando assim então a casa da mãe, ou a mãe, através da sua casa, a também fazer o bem a tantos de nossos irmãos e irmãs necessitados. Cantemos número 12 do nosso folheto. Bendito és tu, ó Deus Criador, revestes o mundo da mais fina flor, restauras o fraco que a ti se confia, e junto aos irmãos em paz o envias. Ó Deus do universo, és Pai e Senhor,
Por tua bondade recebe o louvor, ó Deus do universo, és Pai e Senhor. Por tua bondade recebe o louvor. Bendito és tu, ó Deus Criador, por quem aprendeu o gesto de amor, colher a fartura e ter a beleza de ser a partilha dos frutos na mesa. Ó Deus do universo, és Pai e Senhor, por tua bondade recebe o louvor. Ó Deus do universo, és Pai e Senhor, por tua bondade recebe o louvor. Rezemos, irmãos e irmãs, para que este nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, ó Senhor, por tuas mãos este sacrifício para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Ó Deus, por este sacrifício, santificai nossa quaresma, de modo que sua observância estenda a sua observância externa, possa frutificar em nossos corações. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. A verdade é justo e necessário. É nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo Senhor nosso. Para renovar na santidade o coração dos vossos filhos e filhas, instituístes este tempo de graça e salvação, libertando-nos do egoísmo e das outras paixões desordenadas. Superamos o apego às coisas da terra. E enquanto esperamos a plenitude eterna, proclamamos a vossa glória, cantando a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, bendito o que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas, hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós.
Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da nossa fé. Salvador do mundo, salvai-nos. Vós que nos libertastes pela cruz e ressurreição. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro. Que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Orlando e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs, de nossas famílias, de nossas comunidades, das nossas congregações religiosas, que morreram na esperança da ressurreição, e de todos os que partiram desta vida. Acolhei-os, ó Pai, junto a vós, na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, com os santos apóstolos e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. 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 Então, esse Pai que tanto deseja contar com todos nós, como contou com Lázaro, eternamente com Ele nos céus, que também nos ensine o caminho de lá chegarmos, que é termos um coração que partilha, um coração solidário com nossos irmãos e irmãs. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: Eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz.
Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade, vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. Que a paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Quem come meu corpo e bebe meu sangue tem a vida eterna, já começa a viver aqui na terra a vida de Deus. No Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. O corpo de Cristo nos guarde para a vida eterna. Número 20 do nosso folheto. Eu vim para que todos tenham vida, que todos tenham vida plenamente. Eu vim para que todos tenham vida, que todos tenham vida plenamente. Reconstrói a tua vida em comunhão com teu Senhor. Reconstrói a tua vida em comunhão com teu irmão. Onde está o teu irmão? Eu estou presente nele. Eu vim para que todos tenham vida, que todos tenham vida plenamente. Eu vim para que todos tenham vida, que todos tenham vida plenamente. Eu passei fazendo o bem, eu curei todos os males. Hoje és minha presença junto a todo sofredor. Onde sofre o teu irmão, eu estou sofrendo nele. Eu vim para que todos tenham vida, que todos tenham vida plenamente. Eu vim para que todos tenham vida, que todos tenham vida plenamente. Eu vim para que todos tenham vida, que todos tenham vida plenamente. Agradeçamos muito ao nosso Deus, que no seu amor está sempre nos alertando. Não quer que ninguém de nós se perca nessa romaria que ele deseja que um dia termine na casa dele. Todos nós, com nossos irmãos e irmãs, sobretudo com quem nós partilhamos os bens aqui na terra, todos nós na sua casa.
É o grande sonho do Pai dos Céus. Então vamos agradecer a Ele que nunca se esquece exatamente disto, pois que é o coração de um Pai que não quer perder ninguém, por isso sempre nos alertando. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. De modo especial agradeçamos também ao Pai, mas de modo especial também a Jesus, que nos dá como mãe, como companheiro, como guia, como luz, como força em nossa vida, a mãe que Jesus mesmo teve aqui na terra, que é a mãe Aparecida. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Oremos. Ó Deus, que esta Eucaristia continue a agir em nós e prolongue seus efeitos em nossa vida. Por Cristo nosso Senhor. Amém. E agora, dentro da consagração nossa a Nossa Senhora, queremos concluir a Eucaristia e também receber a bênção final. Consagrarmos-nos a Nossa Senhora, permitir que ela seja nossa mãe. Certamente Nossa Senhora nunca desejou de ser mãe de alguém de nós, mas se nós não quisermos, ela pode ter a vontade que ela quiser, mas se não queremos ser seus filhos e filhas, aceitar o seu carinho, o seu cuidado de mãe, nada feito. Então, nesse gesto nosso de estender a nossa mão direita na direção da imagem, vamos entregar para Nossa Senhora, nosso coração, a nossa vontade e decisão de sermos cada vez mais seus filhos e filhas, guiados cada vez mais por ela mesma. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus, vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção. Socorrei-me em todas as minhas necessidades espirituais e temporais, sobretudo na hora de minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa amar-vos e dar-vos graças no céu por toda a eternidade. Assim seja. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Hoje, sendo quinta-feira, é um dia especial de bênção para as famílias. Então vamos sim pedir a bênção para todos nós. Todos nós nascemos de uma família, né? Então vamos pedir a bênção para todos nós, mas de modo especial por nossas famílias. Que bênção que nós queremos para cada família? Que seja a família cada vez mais como a família divina, que é o exemplo acabado para todos nós. Família do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Uma família que vive do amor, do serviço, da dedicação de um para com o outro.
Então essa bênção pedimos para todos nós, de modo especial para nossas famílias. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão da querida Mãe Aparecida, que a Divina Família, Pai, Filho e Espírito Santo abençoe a todas e a cada uma de nossas famílias e a todos e cada um de nós. O Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Queridos irmãos, queridas irmãs, muito obrigado pela sua presença aqui na Basílica Histórica e também através dos meios de comunicação. Tenha uma noite muito abençoada também por Nossa Senhora. Vamos em paz e que o Deus da paz e Nossa Senhora sempre mais nos acompanhem. Graças a Deus. É nossa gratidão a Nossa Senhora por nos ter trazido Jesus, que é o Salvador encarnado. É a plenitude da salvação. Uma salva de palmas a ela. Viva a Mãe Aparecida! Viva Jesus, que ela continua trazendo para nós! Viva os filhos e filhas de Nossa Senhora! Convidamos a todos, logo depois dessa missa, às 7 horas... participar da novena preparatória da festa de São José, o tão amado esposo de Nossa Senhora, padroeiro de cada uma de nossas famílias e de toda a igreja. Então, logo depois, às 7 horas, daqui da Basílica Histórica, novena de São José. Vocação e missão da Igreja, responder ao apelo do Senhor, de sermos no mundo a certeza da partilha milagrosa.